gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, deixa o like nesse vídeo, assiste até o final, tá, gente? Pra me ajudar também, pra ajudar a amiguinha aqui. Não pula o vídeo, é muito importante, tá? Então comenta, hashtag, bastante comentários aqui. Sim, gente, estou pedindo os comentários, porque isso ajuda o vídeo, tá? Então deixa o like, se inscreve, compartilha com as amigas. O vídeo de hoje é um vídeo muito, muito pedido por vocês. E eu tinha falando nele, né, algum tempo atrás, looks evangélicos, o que eu uso pra ir pra igreja. Mas, lembrando vocês, gente, que meus looks são simples, não aqueles looks chiques, né? É, então, é simples, pra inspirar você aí que também não tem condições. Ai, queria tanto na igreja, mas não tem aquela roupa chique. Não, amiga, vem aqui comigo. Bom, gente, o look que eu vou mostrar ali pra vocês, eu vou vestindo e mostrando, tá? Então, eu quero muito que você ajude nesse vídeo, looks evangélicos. Eu vou mostrar não sei quantos, mas aí no título tá mostrando quantos looks eu mostrei. Então, se você tá gostando desse conteúdo, deixa, gente, sugestões de vídeo aqui que esteja ao meu alcance, tá? Mamãe. Meninas, o primeiro look, olha, eu iria sim com essa saia na igreja, ó. Ela é de, como fala, lã. E essa blusinha que eu tô, vou abaixar pra vocês verem. Ela é nova, tá, gente? Ó, ela é nova, tenho comprado ela algum tempinho atrás, mas ela é novinha. Então, esse é o primeiro look. E com esse look eu iria com uma sandália, uma sapatilha qualquer, tá, gente? Gente, nessa blusinha aqui eu paguei uns 30 reais, eu acho. E vou falar preço, tá? Essa eu paguei uns 30. E essa saia aqui eu ganhei, tá? Então, vamos lá. Vou abrir meu guarda-roupa e vou experimentando as roupas, mostrando pra vocês com qual eu iria. Com qual eu vou, no caso, né? E as opções que eu tenho. Eu vou mostrando aqui e vou experimentando no corpo e vocês vão vendo aí, tá bom? Beleza? Então, se não deixou o like, ó, usa a belezinha pra deixar aí. Meninas, olha, eu coloquei essa camiseta roxinha, ó. Eu vou assim na igreja, ó. Meu look evangélico. Ó, essa saia, ó, tá vendo? Essa saia era novinha, bem dizer, novinha mesmo. Paguei uns 100 e pouquinho nela, aqui na minha cidade. Essa camisetinha que paguei uns 30 reais também, lá em Londrina, tá? Então, gente, ela é linda essa saia, ó. Ah, não dá pra ver direito, né? Não sei. Mas ela tem esses negocinhos de trás que eu amo. Eu tenho algum cintinho, mas cintinho não vou mostrar, não. Só os looks mesmo. Que eu vou na igreja, ó. Eu vou assim, tá? E vocês, gente, quando chegar o inverno, se vocês quiserem vídeo, looks evangélicos no inverno, eu venho aqui e faço. Falo e faço, pra vocês mostram. Então, escreve aí, hashtag looks de inverno. Então, agora eu vou mostrar outro look, né, que eu uso pra ir na igreja, tá, ó. Então, eu vou com esse também. Esse é mais pra calor, tá, gente? Não é pra frio, não, ó. Essa blusinha básica, ó. Tá vendo? Então, vamos lá. Bom, meninas, esse é o, acho que o terceiro look, né, que eu tô mostrando. Acho que é o terceiro mesmo. Ó, esse vestidinho aqui, acho que vocês cansou, ó, tô saindo nos pés, de ver eu no vídeo. É porque, gente, eu tinha ganhado da minha irmã, ela ganhou da patroa e não serviu pra ela. Então, serviu pra mim. Então, vestidinho confortável, leve, dá pra você usar com tênisinho, com sapatilha, sandália. Salto, acho que não fica muito bom, não, gente, porque ele é um vestido bem, mais assim, como falam, confortável, não pra usar com salto, né? Então, ó, tá vendo? Dá pra usar com essa blusinha aqui. Essa é aquela que eu acabei de mostrar, tá? Então, eu uso esse vestido com cropped preto. E uso também com uma blusa dessa cor mesmo, cinza, tá vendo? Mamãe. Camiseta, não, blusa mamãe, não. Oi. Olha aqui que bichinho. Que linda. A Aria tá aqui, se inspirando em mim. Ó, então esse look, gente, ele é bonitinho. Ela é um vestidinho. É aqui. Ah, vou lá no espelho mostrar. Gente, não reparo que o espelho tá tudo cheio de pretinho, ó, tá vendo já? Ó, esse vestidinho que eu tô mostrando, gente, ele é bem vibe, sabe, de sim usar, né? Na minha gravidez eu não tinha um vestido, gente, pra usar com barrigão, sabe? Eu tinha que comprar, eu comprei lá no como fala? Loja que vende com roupa usada, eu tive que comprar, comprei os três. Tá vendo, ó, que bonitinho esse, pra na igreja, bem levinho, bonitinho, sabe? Confortável. Esse é o look também, gente, que eu vou pra igreja, não dispenso por nada, tá? Ainda vou na igreja com ele. E vou lá pegar mais roupa. Eu vou, tudo que eu tô mostrando aqui, gente, eu realmente uso pra ir na igreja. Quem me vê na igreja, me vê sempre com essas roupas. Essa sainha, gente, comprei em Londrina. Não vou falar o nome da loja, gente, nem vou falar a marca de roupa. Porque o YouTube, ele tá cheio das atualizações. E quem é YouTuber tem que estar sempre antenado nessas coisas, né? Então, não vou falar a marca e nem onde eu comprei. Falar preço.
que comprei em Londrina. É o nome da loja, eu tô falando, tá, gente? Mas eu comprei em Londrina, na cidade. Essa aqui deu uma leve, mais ou menos, coisadinha aqui, mas bem pouca coisa. Paguei R$30 em Londrina, ó. É daquela que tá usando agora, ó, de listrinha. Moletom super confortável, a blusa é a mesma que eu tô, tá? Muito boa mesmo essa saia. E muito boa, né, gente? Tirando um pouquinho que ela relaxou, mas o resto é confortável. Eu falo no moletom dela, tá? Ela fica muito boa no corpo. Ó, muito bonitinho mesmo. Eu vou lá tirar do varal. Eu tenho mais uma dessa, gente. Que eu não dispenso pra nada, pra ir na igreja. Vê, vou pegar aqui. Essa aqui, gente, igualzinha, fica no corpo. Vou com ela na igreja também. Eu uso aquele vestido também com essa camisetinha. E tem esse vestido aqui, gente, que eu já mostrei pra vocês, que eu vou na igreja, ó. Acho que eu não vou tirar não pra experimentar, porque vocês já viram como que fica no corpo, né? E essa blusinha aqui, ó, que bonitinha. Essa que eu paguei R$30, em Londrina também, ó, de abacaxi. Vocês podem estar pensando, nossa, mas roupa de abacaxi na igreja, Rafa. Não, Rafa. Mas, gente, vai, se você se sente bem, vai na igreja sim, tá? Não, mãe, liga não com os outros, tá? Tá bom, amor. E é isso, ó, viu? Eu vou com essas roupas. Eu vou ver se tem mais no guarda-roupa lá. Eu vou experimentar. Vou mostrar pra vocês. Ó. Mas eu vou mostrar aqui no espelho aqui. Ó, gente, como que fica? Tirando a braguinha, fica bonitinho, ó, no corpo. Fica bem confortável, sabe? Que bonito, né? Vou ver se tem mais algum lá. Ah, tem. Tem uma saia que eu sempre uso mesmo também. Ela é bem bonita, ela é de... Na época, gente, eu paguei... Acho que quase R$200, se for R$200 essa saia. Sem juízo, né, pessoa aqui. Eu vou experimentar e mostro pra vocês, tá? Olha essa saia aqui, gente. Direto vocês viram no vídeo, tá? Mas é looks evangélicos. Que eu vou pra igreja, entendeu? Ela é linda, gente. Linda mesmo. Eu nem sei falar como que é o pano dela, ó. Eu não sei, mas ela é linda. Eu tô com essa blusa ainda, né? Porque eu já mostrei essa camisetinha que eu uso no varal. Porque a gente tá meio úmida ainda. Ou se tiver seca, mas você sempre vê. Importante que eu mostrei também, né? Que eu sempre vou pra igreja. Então tá aqui, eu tenho bastante par de saia, tenho bastante par de camisetinha também. Vestido, aquele que eu comprei, gente. Ai, que lindo aquele vestido, né? Muito chique, dá pra ir até em casamento aquele vestido. É, gente, eu uso aqui até pro casamento, paguei nele R$60 aquele vestido. Eu lembro que eu tinha entrado, gente, numa loja no shopping. Eu entrei e falei, nossa, deve ser tudo olho da cara, porque vocês sabem, né, shopping. Entrei lá, experimentei vestido, tá. Perguntei, na minha esperança era R$200. Aí a moça, ela falou assim, ah, é 78. Falei, tá bom. Ela falou assim, pera aí, eu vou ver certinho o preço dele. Ah, é R$60. Oh, meu Deus, uma dessa eu nunca mais levei, gente. Acho que eu dispensei jamais. Eu tinha experimentado um vestido rosa gold, gente, coisa mais linda. Mas ele ficou meio grande, assim, pra puçada aqui, sabe? Falei, eu... Se for, gente, pra eu comprar roupa grande, falar pra costureira lá, diminuir, eu nem compro, eu prefiro comprar do meu tamanho. O que, que vocês acham? Então é isso, gente, ó, meus looks. O resto eu vou mostrando assim, ó, pra vocês. Eu dobro normal, gente. Eu uso também, gente, tá amassado porque tava guardada. Essa camiseta aqui, camiseta. Pra ir na igreja, eu posso usar junto com essa saia, posso usar junto com essa, posso usar junto com essa aqui. Essa aqui, gente, ó, eu quase não uso mais pra ir na igreja, tá vendo? Ela tá bem usada mesmo, faz tempo que eu comprei mesmo. Comprei e paguei na época 100 e pouco, né? Muito tempo, ela tá bem usadinha. Então essa aqui eu uso também pra ir na igreja. Na câmera tá aparecendo uma cor diferente, ó. É, essa cor que vocês estão vendo aí, aqui tá mais claro. Gente, olha só que lindo isso aqui, ó. Ó, que lindo isso aqui, foi a Sandra que me deu. Dá pra usar também com essa blusinha aqui que eu tô. E olha, quero mostrar direito no espelho. Mas ficou muito, uma gracinha, gente, olha que fofo. Ela é até assim, é bom pra mim que é organista, né? Oi. Pera aí, amor. Ainda não me formei, tá, gente? Eu tô estudando. Ó que bonitinho que fica. É bom assim, até no braço. Ó. Que linda, né? É sempre assim, ó. Sempre é bom usar assim, ó. Organista. Na metade do braço. Até hoje não sei porquê, né, gente? Mas é bom usar assim. É lindo esse look. Muito linda, vou ver se tem mais aqui. Tem mais uma cor de rosinha, eu vou mostrar pra vocês. Coisa mais linda, gente, peraí. Gente, essa blusinha aqui, ó,
Ela é mais pra você vestir com uma por baixo, igual essa aqui, ó. Tá vendo? Ela é muito linda, gente. Eu já fui na igreja com ela, ó. Parecia até em vídeo, eu acho também. Linda demais. Eu amei usar ela. Amo usar, ó. Ela tem essas, como fala isso? Rendinha, né? Rendinha. Esses enfeitinhos na ponta, que tá muito na moda. Eu não sou de usar coisa na moda, mas quando eu ganho, eu uso sim. Quando eu vejo, assim, que eu gosto, não gosto de sair aqui, ó. Tá muito na moda usar, ó. Cadê essa aqui? De moletom, com listinha, sabe? Eu gostei, eu comprei, gente. Então, eu vou mostrar outra coisa pra vocês. Pera aí. Essa saia, gente, ela é uma saia também que tá na moda, super em alta, ó. Usar ela na canela, até na canela, tá? Eu vou experimentar só pra vocês verem, tá amassadinho que tá guardado. Esses tempinhos usei esse aqui e esse aqui pra ir na igreja. Ficou coisa mais linda, gente. E ainda usei aquele tênis em meu novo. Ai, ficou um arraso, porque o tênis é da cor mais ou menos dessa saia. E da brusinha, um rosezinho. Então, vamos lá. Estamos vendo no vidro aí da janela. Vamos lá que eu vou experimentar essa saia. Vocês verem como que fica linda, gente. Gente, ela é de usar assim. Vocês estão vendo? Ela ornou com a brusinha, ó. Assim, ó. Até na metade da canela. Ó, gente, vocês estão vendo? Que linda. Aí não dá pra ver direito. Foca. Ó, ela é de usar assim mesmo. Até aqui na canela. Tá vendo? E tá muito na moda isso, ó. De usar assim, ó. Olha só que linda. Linda, linda. Eu amei essa saia, gente. E com o tênisinho que eu tenho, nossa, fica perfeito. Arrasa. Linda, linda, ó. Meninas lindas, espero que vocês tenham gostado do Lucas Evangélico. Gente, deixa o like se você não deixou, esqueceu aí, amiga. E tem vários outros que eu uso. Tem um vestidinho quadradinho de lã que eu ganhei, né? Que eu uso. Tem outros aí que eu até esqueci de mostrar, eu acho. Vocês vão ver o decorrer dos vídeos aí. Mas, gente, não pulem o vídeo, tá? Ficou legal esse vídeo. Deixa o like, um beijo e um queijo. Fique com Deus. Passa os canais parceiros, tá tudo linkado aqui. Vamos lá comentar. Hashtag vem pela Rafa, tá bom? Vamos me despedir pra vocês com esse look aqui, ó. Que eu acabei de mostrar. Tá bem na moda ele lá na canela, gente, ó. Tá bom? E tchau!